Salve galera, Douglas Pullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Galera, achei aqui, mano, um porão misterioso, sinistro, mano, bem overpower mesmo, certo? E eu decidi trazer aí, gravar esse conteúdo aí para vocês, beleza? Esqueci meu dog em casa, mano. É o seguinte, esses porões aqui, ele é da pedreira de level 3, tá? Eu tô fazendo a missão lá de encontrar, abrir 25 baús em locais perigosos, certo? Então eu abri o disquete e coloquei e fiquei abrindo aqui a pedreira de level 3, certo? Os baús daqui. E apareceu este porão aqui, mano, e eu decidi entrar. E vamos já ver aqui os inimigos que a gente vai encontrar aqui, ó. Primeiro os zumbis asquerosos, beleza? Vamos recolher todos os itens dele aqui pra ver o que vai ter no final, certo? Mano, vamos abrir essas portinhas aleatórias. Tem mais um zumbi ali, ó. Pera aí. Então vamos fazer o seguinte, deixa eu já colocar aqui essa katanona. Katanona. Katana. Beleza? Vou colocar aqui. Zumbi inchado. Mano, tem outro zumbi ali na frente. Será que ele vai ver a gente? Não viu, não. Não viu, não. Beleza, inchadão ali se foi. Certo? Vamos até o final do corredor. Ah, é zumbi asqueroso. É um asqueroso, mano. Já era, fi, fatiado. Perfeito, perfeito, isso mesmo. Vamos começar lá do início de novo, ó. É, mano, eu não sei, como tem um monte de zumbis asquerosos, minha roupa já tá quase quebrando. Vamos fazer o seguinte, comer essa latinha de feijão aqui. E galera, se tá chegando no canal através deste vídeo aí, já se inscreva. Seja muito bem-vindo, marque também as notificações pra você não perder nenhuma novidade, hein. Caraca, mano, tudo de cadáver. Zumbi asqueroso. Eita, pega, mano. Eu acho que vai dar pra gente pegar ele no modo furtivo, sim, ó. Vamos tentar? Por aqui. Opa. Não vê a gente não, mano. Certo? Ô, garoto. Boa. O outro ele vai ver, mas não tem problema não, ó. Puf, fatiou. Esse aqui subiu na bala. Já era. Já era. Perfeito. Vamos abrir esse baúzinho aqui pra ver o que tem. Opa. A chave inglesa, galera. Aí, tá vendo, ó? Já conseguimos uma chave inglesa. Beleza? É, vamos abrir isso aqui. Garoto, tá pega, mano. Vamos fazer a eliminação logo desse daqui, do inchado. A gente vai na opa, ó. Garoto. Ó que coisa boa. Dá pra gente fazer o esquema da parede aqui, ó. Opa. Ih, caramba, tô acertando ele. Pera aí. Vai, opa. Ah, acertou eu. Ah, toma. Toma. Já era, já era. Dá pra gente fazer o esquema da parede. Coisa boa. Vamos pegar aqui o restante dos itens, vamos ver o que vem. Dessa vez não veio nada interessante. Vamos colocar essas cordas aqui, esses baratos. Não é interessante não, não é interessante não. Então já vamos continuar. Aqui, vazio. Ih, mano, tem um cara, eles surgiram do nada. A gente não conseguiu impedi-los. E morreu. Morreu. Caraca. Tu recebe o que é seu, gratuito, não paga. Pronto, ó. Pra não estourar minha roupa toda, né? Já era, vamos abrir esse baúzinho aqui. Mano, esse porão aqui tá muito sinistro, velho. Mais uma chave inglesa, perfeito, boa. Já conseguimos aí recuperar um pouco. E tem um ali. Você não pode me manter aqui por tanto tempo. Mas eu não fiz nada, cara. Eu não fiz nada, mano. Bate-me não, cara. Olha, mano, filho da mãe. Olha, tentando bater na parede. Caraca, mano, olha esse local aqui. Ele tava Ah, mano, sinto muito, mano. Eu não sei o que fizeram com você, mas não foi culpa minha. E você tá me batendo. Certo? Caraca, mano, olha a jaula disso daqui, velho. Mano, bem sinistro mesmo, certo? Caraca. Vamos continuar aqui, que eu tô até meio assim do que a gente vai encontrar mais aqui pra frente. Ó, tem uma porta. Ih, caraca, é tudo culpa. Mano, eu vou. Toma. Já era. Ih, caramba. Não. Ah, lá com o céu correndo. Pera. Fugiu. Nossa, mano, bati no nada ali. Ah, eu decidi atirar porque eles fogem, mano. Então. Vamos ver se a gente consegue pegar os loot deles, né? Mas eles não dropam nada. Tinha dois se batendo ali, ó. Se minha arma não tivesse quebrado. Olha o jeito que ele morreu. Caraca, olha o jeito que ele morreu com o bracinho. Caraca, mano, olha que mal.
Maluco, velho. Que estranho. Que ousado, né? Pra falar a verdade. Então vamos pegar isso daqui. Bora. Pega. Dropou nada de interessante. Vamos abrir essa outra porta secreta aqui. Nossa. Que isso? É zumbi. Zumbizinho. Subiu na bala. Pera aí, garoto. Pera aí. Vamos lá. Já era, zumbi tóxico. Mano, agora vai sair logo o rastejante. E galera, se você ficar colando pasto, o evento aqui ele muda, tá? Eu limpei esse evento aqui, ó. Eu vi no porão e eu falei, caraca, mano, que da hora, vou gravar. Aí eu fui e colei pasta, né? Aí não tinha esses zumbis aqui, não. Vomitador tóxico. Ó, esse vomitador tóxico mesmo não tinha. Caraca, mano. O grandalhão está caçando? Já pensou o grandalhão aparecer? Agora eu fiquei em choque, hein? O grandalhão tá caçando. Acho que ele deve estar lá em cima caçando, né? É, aqui não tem nada. Caraca, mano. Logo um zumbizão lá do bunker bravo. Mano, eu fiquei meio assim agora, velho. Nossa. Peraí. De boa. De boa, dá um tiro nele. Pera aí, deixa você pra trás, ó. E eu faço a eliminação desses outros aqui, ó. Caraca, eles tiram muita energia, velho. Minha roupa já tá quebrando. Vou fazer eliminação na arma mesmo, então, ó. Beleza. Peguei o One. Já pensou ele tá preso em alguma dessas portas aqui? Eu já tem um evento que ele... Que ele tá preso, mano, em uma dessas portinhas aqui. Oxi. Caraca, mano, os baratos aqui foi sinistro, hein? Cê é louco, bicho. Cê é louco. Vamos pegar essas coisas aqui, certo? Vamos ver se tem mais alguma portinha pra gente poder tá indo. Enfrentamos ali. Encontramos aquela outra sala lá, toda destruída. Maluco. Sinistro, hein? Já era? É, galera, já era. Limpamos todo o local aqui, mano. Caraca, mano, que barato sinistro aqui esse porão, hein? Ele até parece pequeno, né? Depois que você faz a eliminação do local todo, ó. Não tem mais nenhuma portinha pra gente poder tá indo. Então, galera, este aí é o vídeo de hoje. Decidi trazer aí, mano, porque eu achei bem interessante aqui este porão, tá? A temática dele e tudo mais. Então, se você gostou, já se inscreva. Seja muito bem-vindo. Marque também as notificações pra não perder nenhuma novidade. Deixe seu likezão aí também pra fortalecer. Um grande abraço e fui!